quando buscamos ser positivos, quando buscamos o otimismo e a força, é necessário ver quem realmente somos. Não somos apenas um corpo, e com tantos defeitos e falhas. Além do corpo finito e material, possuímos uma alma, uma Neshama Elokit, uma alma divina, que é uma partícula de Deus que habita dentro de nós. Quando o ser humano se foca apenas em sua existência material, ele inevitavelmente encontrará em si inúmeros defeitos e motivos para se aborrecer e se frustrar. Mas, quando uma pessoa se vê como uma alma divina, ela passa a ter consciência de seu verdadeiro potencial. E isso leva a uma enorme mudança de perspectiva. É preciso fazermos três perguntas fundamentais a nós mesmos. Quem sou eu? Quem posso me tornar? Qual é a verdade? Essas três indagações levam à conclusão de que a vida nos apresenta infinitas possibilidades de crescimento, pois a Neshama Elokit é uma alma que está ligada ao Deus infinito. A alma de cada um de nós veio ao mundo para cumprir uma missão específica e singular que nenhuma outra pessoa pode cumprir. Toda alma veio ao mundo para viver uma vida significativa e produtiva, para elevar e contribuir ao mundo e para ajudar aos outros. Esse é fundamentalmente o propósito da Neshama Elokit, que existe dentro de cada um de nós. Não se esqueça de compartilhar este vídeo com seus amigos nas suas redes sociais e de inscrever-se no nosso canal no YouTube e de ativar as notificações. E seja um mantenedor desse projeto Beneno, sim. Shalom! Thank you.